Vida de negro é difícil como que. Salve o nego Nagô, salve o nego Nagô, Xalá, que a gente quer casa pra morar. Salve o nego Nagô, salve o nego Nagô, Xalá, que a gente quer casa pra cuidar. Senhorinho pediu pro negro se abaixar, mas o negro foi negro e não se abaixou. Abençoou o pobre preto, foi no terreiro na palma da mão e cantou. Salve o negro Nagô, salve o negro Nagô, Xalá, que a gente tem filhos pra criar. Aiuê, escutando o som dos quilombos. Meu grande sonho para o meu território, principalmente assim, é continuar mantendo vivo a história dos nossos ancestrais. E para isso eu tenho um sonho, que é ter o título das nossas terras. É deixar de perder os nossos por conta dessas lutas. Então eu tenho um grande sonho de ver todas as comunidades quilombolas do Brasil, não só a minha, com seu título da terra, e ver os nossos irmãos lutando para que cada criança que vem depois de nós conheça a nossa luta, mas que não perca as suas vidas por conta da luta pela terra. O sonho de que as pessoas que estão nos poderes nos respeitem enquanto seres humanos. Yaê! Yaê! Guazado! Estamos no Recôncavo Baiano, no estado da Bahia, Brasil. Conhecida por sua importância histórica, econômica e cultural, a região delimitada pelo prisma do território e da identidade reúne 20 cidades que se estendem em torno da Baía de Todos os Santos. Trata-se de um território de identidade que carrega marcas profundas da colonização. Durante o período colonial, o Recôncavo Baiano foi o centro da produção de açúcar no Brasil, por meio da exploração escravista, gerando injustiças atuais, resultado do passado marcado pela violência e expoliação. Contra a corrente ao modelo opressor, africanos e seus descendentes recorreram a uma das primeiras formas de defesa e de resistência da população negra, os quilombos. Por meio dos quilombos foram recriadas estratégias de luta e de enfrentamento, buscando preservar a liberdade, a cultura e as tradições. Ao longo dos séculos, quilombolas seguem tendo de lutar por direitos básicos, inclusive pelo direito àquilo que está na base do direito à vida da população quilombola, o território. Uma reivindicação histórica e contínua pela garantia de terras. O reconhecimento de terras como áreas quilombolas é uma questão central para as comunidades no Brasil. Aqui tem 18 ruínas de engenho nessas comunidades, e tem 18 comunidades quilombolas. Quando a gente vai na cadeia sucessória dessas grandes empresas que existem aí, todos têm o mesmo sobrenome dos senhores de engenho que passou por aqui e que passou em outros lugares também. Todos têm o mesmo sobrenome dos senhores de engenho. Então significa que todos ainda estão no poder. E é que estão no poder. Todos ainda estão ganhando com isso. Cada dia que passa, as empresas vai multiplicando. Mas não é pessoas que montam a empresa, não. São as mesmas famílias que vai multiplicando de empresas e vai ganhando com isso. E você continua sendo escravo dessas pessoas, trabalhando para enriquecer essas pessoas. Estamos aqui na comunidade quilombola do Caonge, no município de Cachoeira, Bahia, no território do Recôncavo. Essa é uma das comunidades quilombolas de Cachoeira. Cachoeira hoje tem 18 comunidades quilombolas, todas certificadas, mas nenhuma tem o título da terra. Então isso pra gente é importante, estar pisando nesse chão, o chão que eu nasci, o chão que eu continuo resistindo,
que tudo aqui nesse momento e nesse espaço eu aprendi. Esse é o meu espaço de vivência, de luta, de resistência. Esse é o espaço de uma comunidade quilombola. É o espaço das comunidades quilombolas de Cachoeira. O nosso espaço onde a gente continua mantendo vivo a nossa cultura, a nossa história de vida, aquilo que os nossos ancestrais nos deixaram. Às vezes as pessoas dizem, por que Kaonji? Tudo é Kaonji. Mas só é que Kaonji começou com o trabalho, levantou, através da história, através da minha escola, através, então Kaonji levantou. Se Kaonji levantou, foi buscar as outras comunidades, os outros quilombos. Hoje a gente faz reunião em cada quilombo, né? Em cada quilombo que a gente criou o conselho, vai ser Vale do Iguape, e aí vai criando. Hoje a gente trabalha com 19 comunidades. No ano 2000, a gente criou o Centro de Educação e Cultura Vale do Iguape, que é exatamente uma organização jurídica para trabalhar toda a questão das comunidades quilombolas. Que quem criou foi a Companhia de Dança. E com essa companhia de dança, com esse Centro de Educação e Cultura, a gente solicitou, quando saiu o decreto 4887, a gente solicitou a certificação de todas as comunidades aqui. Esse território aqui é nosso. Nós nascemos aqui, nós nos criamos aqui, os nossos ancestrais nos deixaram aqui. Então, esse território para nós é importante a gente ter o título da terra para mostrar para aqueles que se dizem o dono da terra que esse espaço aqui é nosso, que eles simplesmente invadiram o nosso espaço. Então, para mim, isso é importante, porque eles se acham dono. Eles tiram as nossas vidas, eles tiram as nossas liberdades, achando que eles são donos do poder. Mas o poder do chão de uma comunidade quilombola é nosso, são dos nossos ancestrais que nos deram força e nos dá força para continuar até aqui, até o dia de hoje, e continuará até o dia que Deus e todos eles que estão lá em cima nos dê força para continuar aqui. Então é muito importante para a gente que essas pessoas, eu digo assim, sejam expulsas do nosso território. 17 comunidades, todas foi a gente que solicitou a certificação via Fundação Cultural Palmares, porque a gente tinha que ser reconhecida pelo governo como comunidade quilombola. Mas antes do decreto 4887, a gente já era comunidade quilombola. Isso aí foi só um documento para reconhecer. Quando essas comunidades foram reconhecidas, a gente disse, agora vamos formar um conselho. A gente formou o Conselho Quilombola da Bacia e Vale do Iguape. Cada comunidade que elege seu representante faz um documento e entrega ao Conselho das Comunidades. Né? E tem uma regra de eleição, são 4 titulares e 4 suplentes, são 8 pessoas por comunidade. Se tiver um homem, tem que ter uma mulher, se tiver um jovem, tem que ter um idoso. E as reuniões são rotativas, cada mês uma comunidade diferente para todo mundo conhecer a realidade de todos. E todo mundo lutar por igualdade, por direitos iguais e para o desenvolvimento de todas as comunidades de forma coletiva. Quando a gente viu que as comunidades quilombolas daqui de Cachoeira estavam se desenvolvendo e outras comunidades do território não estavam se desenvolvendo, a gente disse, isso está errado. Aí a gente foi mapear todas as outras comunidades quilombolas do território do Recôncavo, conversar com as lideranças, coisa toda, para a gente formar o núcleo de desenvolvimento das comunidades quilombolas do território do Recôncavo. Esse núcleo é formado por 2 pessoas de cada comunidade, um titular e um suplente, e as reuniões são bimensais, cada 2 meses em uma comunidade diferente, de um município diferente, e é na comunidade quilombola que a gente reúne. E aí, foi dentro desse núcleo de desenvolvimento que a gente criou a Carta Territorial das Comunidades Quilombolas. Todo ano, na Festa da Ostra, a gente tem um encontro de lideranças quilombolas do território do Recôncavo para a gente discutir a carta. O que foi feito nesse ano na sua comunidade através dessa carta? O que foi que o seu município fez? O que foi que o Estado fez? O que foi que o governo federal fez? No sábado a gente tem uma plenária com a carta já pronta. Aí é o dia que chega o poder público, uma plenária muito grande. Chega os poder público todos, os prefeitos mandam seus representantes, aqueles prefeitos que vêm também. E aí vem o governo estadual, o governo federal, as universidades, as reitorias da universidade, todos vêm. E cada um sai com o seu diploma, o seu canudo. O canudo é a carta. E isso deu uma visibilidade, um conhecimento e um respeito. Porque quando você está organizado de forma coletiva,
todo respeita. Não tem uma secretaria do Estado que não respeite a gente. Não tem um ministério do governo federal que não respeite a gente. Não tem uma universidade que não respeite a gente. Isso foi preciso, sabe? Foi preciso criar esse novo modelo. E quando a gente cria esse novo modelo que dá certo, sabe o que é que a gente faz? Eu, como viajo o mundo todo, aí eu vou divulgando isso para vários lugares, e aí eu vou chegar em comunidade quilombola A, comunidade quilombola B do estado da Bahia ou a nível nacional e dizer o nosso modelo é esse aqui. Vocês querem esse modelo? Então vamos trabalhar junto com esse modelo aqui. E aí várias pessoas já criaram, inclusive um modelo, conselho, existe conselho territorial quilombola, existe conselho municipal quilombola, existe tudo isso. É porque a gente foi dizendo assim, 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 assim. E isso para a gente é princípios, né? Isso para a gente é fortalecimento, apesar do capital perverso não querer isso de forma alguma. Quando eles não querem o trabalho coletivo, é porque alguém tem que ganhar com isso. Território, para mim, é o meu chão, é a minha vivência, é a minha história de vida. É um reconhecimento do espaço onde nascemos, crescemos e vivenciamos até os dias de hoje, até quando Deus nos permitir. Atualmente estou pelo segundo mandato na presidência daqui da Associação Quilombola Santo Antônio Vidal. E através dos trabalhos na associação, eu busco, junto com a diretoria e a comunidade, solucionar alguns problemas que acontecem aqui na comunidade. É a questão das crianças. A gente sempre pede a participação nas atividades da comunidade, porque futuramente vão ser eles que estarão aqui lutando, que as lutas não vão parar. Então, eles que vão continuar lutando para trazer melhorias para a comunidade. Então, é o que eu mais espero. Que não... Assim, eles têm que pensar que nem sempre eu vou estar aqui. Eu preciso também que eles ocupem o espaço que eu estou ocupando hoje para trazer melhoras lá na frente. O nome já diz tudo. Para se organizar, era preciso criar-se alguma coisa. E lá, por volta de 2002, a gente disse, por que não uma associação para a gente resolver as demandas da comunidade. E daí a gente começou e acredito que não tem tantos frutos assim não, mas o que tem é saboroso. De você ver comunidade de outros lugares, passar na televisão e você dizer, a minha tem um potencial que pode chegar lá também. A gente vê que pode chegar para estar trazendo para dentro da comunidade melhorias, né? Que o que faço na minha comunidade é de coração. Hoje eu estou representando o movimento quilombolas desde 2010 para cá, né? Como coordenador do movimento do Estado, e em 2011 eu assumi a coordenação nacional, a CONAC, e daí para cá nós vem fazendo uma articulação no Estado de fortalecimento com as nossas comunidades quilombolas. O que definir quilombo para mim é a titulação do nosso território quilombolas. Então, se eu sou quilombolas, porque eu quero ter uma terra garantida para os meus filhos, para os meus netos, bisnetos, tataranetos, enfim. Porque eu digo que todas as políticas públicas elas são importantes. Nós percebemos, sabemos que as comunidades precisam de um olhar especial, de uma política diferenciada, mas, na verdade, se não tiver a titulação do território quilombolas, não tem benefício para ir para a comunidade, entre aspas, porque vai construir aonde? A gente consegue um projeto de implementação da agricultura familiar, onde nós vamos plantar para a gente ter como colher a mandioca, para fazer a farinha, para fazer o beiju, para fazer o... Enfim, então, para mim, quilombo é titulação do território. É me identificar o que eu sou, né? Minha identidade do que eu sou, da onde eu vim, baseado nos nossos ancestrais, porque essa é uma peça fundamental. Pensar nos nossos ancestrais que lutaram muito para a garantia desse território, né? Então isso é a forma, e eu percebo
que ainda há muitas comunidades ainda que não têm ainda esse conhecimento, esse trabalho de conscientização dentro do nosso estado brasileiro, mas eu digo assim que 90%, 80% das comunidades ela tem essa consciência do que é ser quilombola. Nós vem de um governo que vem tendo um olhar, mas não tem esse olhar da titulação dos nossos territórios quilombolas, porque não injeta recurso para isso. Então, nós esperamos que nessa discussão das mesas que está acontecendo aí no Estado brasileiro, e principalmente aqui no nosso Estado, que foi uma luta nossa da CONAIC de estar discutindo a retomada da mesa, nós esperamos que avance. Mas para avançar, precisamos de recursos. Se não há recurso, não tem como os técnicos ir para campo, não tem como indenizar benfeitorias de grandes latifundiários, de fazendeiros, enfim. Então acaba sempre no mesmo. E o conflito acaba acontecendo. Os assassinatos acabam acontecendo. Então, sim, eu sempre falo para as pessoas que para minimizar os assassinatos dentro dos nossos territórios quilombolas é a titulação do nosso território. Não vai dizer que vai isentar 100%, que não vai ter mais assassinato. Não, se eu falar isso, eu estou mentindo. Mas eu digo que a titulação ela vai trazer uma amenizada aí, mais ou menos aí de 70% a 80%. E a terra está na mão dos fazendeiros. E por isso os conflitos são grandes. A gente passa por situações de ameaça, né? Ameaça de vida, né? Eles nos ameaçam de nos tirar daqueles lugares, porque para eles é deles e a gente tem que resistir para sobreviver ali. Em 2024, o cenário, nós esperamos que nós consiga avançar nesse processo, principalmente no estado da Bahia. Trazendo impactos, grandes impactos sociais com empresas, grandes latifundiários, né, que nos roubam o direito de vida. E a gente vive aí nesse espaço com muita resistência para continuar vivendo e protegendo o espaço que a gente reconhece que é nosso. Nosso por quê? Porque ali significa a nossa vida, a nossa vivência, os nossos saberes. Território para a gente é permanência de sequência de viver, de vida. É uma permanência para nos manter a nossa tradição, a nossa ancestralidade, a nossa cultura vivas. Território para a gente é vida. Né? Ali é terra dos nossos ancestrais. E a gente trabalha ali para manter a nossa cultura, as nossas tradições, a nossa forma de vida. E isso é a muito custo, porque a gente vai de frente ao capital. A gente não tem capital, mas o capital vem e invade o que é nosso, né, por direito. Desse espaço que a gente reconhece como nosso, que vem sendo, né, bombardeado e roubado e usurpado por grandes empreendimentos. Né? A gente tem empreendimento dentro das comunidades que vem dizimando, né? Ai, minha filha, falar disso, a gente já sente a dor no peito, né? Porque eu tirava meu sustento para dar comida a meus filhos, vendia em Candeias, Tapuã, entendeu? Já vendi por ali tudo, mergulhar, levar ostra de mergulho. O antes e o depois, as ostras, era isso. Que dava até para a gente fazer comida dentro da casca, dava para a gente se alimentar. Hoje as ostras estão tudo pequenininha, porque o óleo acabou com tudo. O óleo acabou com o mangue, não acha mais quase nada no mangue. Praticamente nós estamos rebarbando o que ficou lá. Porque as ostras, a originalidade daquelas grandes, se achar é uma ou duas. Como hoje eu tenho na geladeira, posso mostrar a vocês. Que eu fui ontem e peguei 4 quilos de ostra e sururu. O meu sonho é fazer o trabalho dele direto, deixar a gente no nosso cantinho, os orixás no cantinho deles, como estão aí. E a gente se ter nessa vida, entendeu? É a última coisa que a gente pede aqui. Eu já pedi, já fui na prefeitura, a gente já pediu, já falamos, mas não tem jeito. Os orixás não querem levantar do lugar que eles foram nascidos, que eles foram feitos. Os orixás não concordam a isso. E também, para mim, não tenho condições de derrubar isso aqui tudo para fazer com o quê?
Aqui nunca invadiu água. E hoje eu tenho foto disso aqui no celular, posso mostrar a vocês. A água invadiu tanto, que foi lá em cima e tomou isso aqui tudo. A água veio para aqui. A água veio para aqui em mim. A gente pedindo socorro aos órgãos públicos de São Francisco do Conde. Por que aconteceu isso? Você acha que foi a natureza? Não. Foi a falta de responsabilidade do ser humano de São Francisco do Conde. Por que isso? Porque depois que fizeram aqueles cascavéis lá em cima, tiraram o povo de Dan João, botaram ali naquele cascavéio e abriram essa fábrica toda em cima, justamente com uma Unilab, aquelas escolas que estão abrindo agora, essa rodagem que abriram aí. Então, todas as águas se devastou para o lugar mais baixo, que somos nós. Mas eles olharam para o lado dele, mas esqueceram de nós. Então, a gente aqui, se der uma enchente, a gente vai morrer afogado. Porque todas as águas de Campina, Gurugé, tudo vem para aqui para baixo. Você vê ali que a laje desce toda cá para baixo. Aqui em cima dessa ponte é a mesma coisa. O pessoal diz, é a maré essa aqui. Não. Há 50 e poucos anos que eu moro aqui, é a primeira vez que eu vi uma enchente que acabou com tudo meu, com máquina de lavar, com tudo. Faltando 3 dias para fechar meu caboclo, aconteceu isso aqui. Mas a gente tem um dizer, né? Levanta a mão para Deus, agradece por tudo e as águas também. Foi muita gente ajudando, todo mundo me acolhendo, pegando vassoura, outros pegando isso, perdi colher de pau, perdemos tudo. Mas a gente foi se recompondo devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho. A gente chegou lá. Mas você vê que isso aqui nunca aconteceu. Então você acha que esse tudo que eles fazem hoje, que vai fazer, que vai acontecer, será que é para melhor ou para pior? Eu acho que seja para pior. Não sei, porque eu tenho muita fé naquele lá de cima e nos orixás. Só eles mesmos podem dar o caminho a eles que possam olhar para nós, mas olhar para a gente de verdade. Aqui é um Exu de rua. Aqui é a nossa saída do mangue. Nossa saída do mangue. Aqui é o rio que destruiu a nossa vida, né? Porque hoje estamos aqui, isso aqui a gente andava de sandália. Hoje a gente não podemos mais. O rio abriu, chegou aqui, deixou, e aqui essa água daqui não sai. Entendeu? E aqui é as minhas ostras, as cascas de ostra, que vocês mesmo estão vendo aí, que eu gosto de mostrar. Aqui, ó, são mariscadeira, aqui, ó, as ostras, sururu, é que eu catei ontem, ó, é casca nova, entendeu? E ali está o rio. Foi ali que foi a destruição da gente, esse rio aí. Abriram até ali, daí para lá não fizeram mais nada, entendeu? Aqui era o nosso caminho, que a gente passava aqui, para ir para o mangue. Só que depois que abriram esse rio, aí não abriram até lá embaixo, largaram ali. Então essa água vem toda para aqui. Quando chove, a água fica aqui. Isso aqui é altura. Foi eu que carreguei ostra e a gente fizemos empilhação para ficar no alto, para a maré não tomar. Porque o quintal da vizinha aí é baixo, a água vai até lá em cima. E agora aqui, pelo menos, a gente já fez o que poderia fazer. Casca de ostra, terra, carregando e botamos aí. Esse rio era o lugar que era o sustento da gente antigamente. Era o que a gente pegava camarão de água doce, a gente pegava moreira, pegava robalo e aí a gente comia. Hoje, depois que fizeram essas casas, começaram a botar porcaria, o rio já não serve mais. Então hoje, praticamente não é um rio, é um esgoto. Quando meus filhos estavam pequenos, botava meus meninos tudo tomava banho dentro desse rio. A água daí de cima a gente pegava até para cozinhar. Era uma água cristalina, uma água linda, limpa. Você via as piabas nadando na areia. Hoje virou essa destruição aí. É muito triste para mim, porque o mangue para mim é a minha casa. O mangue para mim é a minha vida. O mangue para mim é a minha estrutura. Por isso que eu digo a vocês, eu amo o mangue. Se alguém dizer que vai me tirar daqui para me levar para uma cidade grande, eu não vou. Eu prefiro ficar aqui na cidade pequena porque eu amo. O maior desafio é sobreviver. Que a realidade das comunidades quilombolas hoje na Bahia, principalmente na Bahia, que tem a maior quantidade de quilombo no país, as lideranças são colocadas em xeque.
que está lá especulação imobiliária, guilhagem de terra, está lá empreendimentos danosos e agora o case maior, que ninguém está se atentando, fontes energéticas. Case maior. Energia sustentável, entre aspas, que eles estão tentando colocar várias eólicas aí nos quilombos, e a eólica é a pior energia renovável que tem para se conviver. Causa maiores danos, muitos danos, eu falo com propriedade que eu entendo do assunto, muitos danos ao indivíduo, né, que está lá recém na comunidade. Então, sobrevivência é a realidade, porque quando você é a liderança de uma comunidade quilombola, sua vida é posta em xeque. O cenário atual é o seguinte, tem lá a Arraia Miúda, a plebe presa, um envolvido no crime, os mandantes todos soltos, um assassino solto, e para completar, tem 15 dias que eu fui ameaçado de morte, que eu seria o próximo. Que todo esse gargalo está presente em nossas vidas desde 2017, no dia 19 de setembro de 2017, Flávio Gabriel Pacífico dos Santos, meu irmão, conhecido como Bindo Quilombo, foi brutalmente assassinado na comunidade quilombola de Pitanga de Palmares, e esse crime está impune até hoje, com todas as provas lá para esse crime. Sou filho da guerreira, da nossa mãe, Bernadette. O grande gargalo é desde 2017, desde Binho do Quilombo. No dia 19 de setembro de 2017, Binho foi brutalmente assassinado na frente da escola, na comunidade, Escola Centro Comunitário Nossa Esperança, por se contrapor a um empreendimento danoso na época, que foi construído dentro de uma APA, numa área de proteção ambiental, um aterro sanitário. A obra foi embargada, se não me engano, no dia 13, foi 4 de setembro, dia 19 ele foi assassinado. De lá para cá, nossa família não teve mais paz. Quando todo mundo pensou que tinha cessado isso aí, não. No meu ver da família, os mesmos de Binho do Quilombo, chegou a fatura para minha mãe. O crime impune até o dia de hoje, tem lá foto do assassino, carro usado no crime, tudo lá, e até hoje não tem ninguém preso. A fatura chegou em Mãe Bernadette, que os caras que adentraram a casa e deram 25 tiros em minha mãe, foram pagos para executar Mãe Bernadette. Até porque não é de feitio do crime organizado ter esse tipo de comportamento, deixar alguém vivo. O Hélito, meu sobrinho, de 21 anos, forte, alto, estava no local, eles protegeram, botaram no quarto, o Hélito, minhas duas sobrinhos, meus dois primos deles, só executaram Mãe Bernadette. Eles foram pagos para executar Mãe Bernadette. E isso não acabou. Mataram meu irmão, mataram minha mãe e agora estão me ameaçando de morte. É ver o assassino de Binho do Quilombo e os mandantes, principalmente os mandantes, que é os detentores do meio de produção, presos, e quero ver também os mandantes e os assassinos de Mãe Bernadette presos. E mais do que isso, quero a titulação da nossa comunidade quilombola e continuar, ter a oportunidade, que quero ceifar a minha vida, de continuar o legado tão grandioso que Binho do Quilombo e Mãe Bernadette deixou. O exemplo, Rejane, comunidade quilombola do Quingoma. Ou sai do quilombo ou morre. Ela teve que sair. Essa é a realidade. Porque se fala muito de titulação, mas a pergunta que não quer calar, quantas comunidades quilombolas hoje são tituladas no país? Quantas por ano? Não se tem meta, não se tem números, não se tem planejamento. Quantas serão tituladas em 2025, 26, 27, 28? Precisamos disso, de organização. As comunidades só no sonho, as lideranças todas sendo alvejadas, mortas. Nós temos um plano para defensores dos direitos humanos. Hoje eu sou coordenador geral do IBRAD, Instituto Brasileiro de Defensores e Defensores dos Direitos Humanos. Tem um plano de proteção de direitos humanos que hoje não quer dialogar com os protetores. Você tem lá o GT Salles Pimenta, está lá e não quer dialogar com os defensores, está com as ONG. Não existe política para nós sem nós. O diálogo tem que ser quem está na trincheira, não é quem está no escritório. Quem está recebendo os royalties. Quem tem que dialogar somos nós. Quem sabe o que está precisando nas comunidades é quem vive nela. Vivemos a todo momento com medo, com a desconfiança, você sabe disso. E eu, como família, como filho único agora, que mataram meu irmão, é aquela sensação, eu serei o próximo. E para completar, fui ameaçado recente, e com essa seguinte frase, você será o próximo. Então é viver. Eu, sinceramente, não vou desistir, continuarei dando seguimento ao legado de forma pacífica e correta, buscando melhorias, não só para Pitanga de Palmares,
mas para todas as comunidades tradicionais, principalmente da Bahia, que eu tiver condições de conseguir, irei buscar, porque eu estou com o DNA de Mãe Bernadette aqui. E o DNA dela é sempre pensar no coletivo, não no individual. Então, eu sou filho dela e vou continuar com esse legado. Ninguém ouviu um soluçar de dor num canto do Brasil. Um lamento triste sempre ecoou, desde que o índio guerreiro foi pro cativeiro e de lá cantou. Negro entoou um canto de revolta pelos ares, no quilombo dos Palmares, onde se refugiou. Fora a luta dos inconfidentes, pela quebra das correntes, não adiantou. E de guerra em paz, de paz em guerra, todo o canto dessa terra, quando pode cantar, cantar de dor. Oh, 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 oh. Noite e dia é ensurdecedor. Ai, que agonia, o canto do trabalhador. E este canto que devia ser um canto de alegria, sou apenas como soluçar de dor. Oh, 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 oh. You